já cai aquela... O solo. Você tá certo. Desculpa. Eu gostei da frase. Eu tô mais de pum, velho. Vocês não falam nada. Sorry. Aí já é solo, né? Aí você não tá gravando. É solo. Vai lá. Isso aí o sopro já dá pra fazer também. Com certeza. Aqui já era. Ele segurou mais. É porque não tem o pamba, não tem esse sol, não. Então bora, bora. Tá. Aí vai tá du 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 du. Ah.
massa. Uau, gente, ficou, massa véio. Ficou massa, velho. Ficou massa, velho. Draga. Caiu antes de chegar na... Caiu antes. Porra. Não, porra! Isso aqui ficou massa, porra! Cara, nem sabe o que é bom, bicho. O cara não sabe o que é. O cara nunca recebe um elogio, quando a gente elogia, o cara não identifica, não sabe. Sua autoestima tá muito baixa, velho. Acho que tá. A autoestima dele tá muito baixa. Demais, a pessoa demais, elogia, mano. Ele acha que tá chegando. É porque eu vou ser pai, eu tô rosa aqui, velho. Eu tô rosa. Olha o pau aí, né? Um pouco tímido. Bum. Não vai sentar agora a mão no negócio, não. Mas ah, não. Se você falou timidez, eu vou tirar até a camisa. Pegou alicate. No show sempre acaba acontecendo isso. Pronto, velho. Não, vida aqui com a bateria, mas vamos dar um ovado aí, finalzinho que ele fez aí, que no finalzinho de tudo mesmo, que ele tirou a mão da corda, dá pra você adiantar pra poder aparecer isso? Já, agora já tá curto. Eu acho que a gente ia ter que prolongar. Ah, porque ele foi mais tempo que a guitarra de Romulo. Deixa eu ver. Deixa eu espremer isso. Ficou legal. Mas a saidinha. Ah, tá, tô ligado. A saidinha. Ele tá falando da guitarra. Né? Não, claro, com certeza. Essa saidinha. Quem cantava se era. Foi o Romulo. Te chamei, garota. Deixa eu espremer esse pulso. É. De cara no pulso é. Já rendeu várias versões já. Agora que vai vir uns facão, bro. Você ia falando alguma coisa, aí eu fui falei que tava bom, eu te cortei. Não, foi porque que eu tinha imaginado ele fazer... Uma escala maior, né? Maior, quase como a que ele fez lá no meio, né? Pô, eu gostei dessa entrada porque ela ficou... Ainda não esperar por ela, velho. É, eu tenho. O bicho foi meter o bronca, né? Um erro, né, velho? Um erro, né? Você não espera. Você gostou de um erro, velho?
Mas o meu olho é bonito, velho. Não, é lindo, porra, é amaro. Até quando eu era. Amaro. É o quê? Amaro. É cristal, hoje não é amaro.